meus irmãos, Deus te abençoe mais essa oportunidade que nós temos aqui. Estamos hoje aqui nesse lugarzinho gostoso, perto de casa, um pequeno riachozinho, uma quedinha de água. Bom, eu estou aqui com o livro de Gálatas, eu quero ser um pouquinho breve hoje. Eu quero que você medite nessa escritura, onde diz assim: mas nós, irmãos, somos filhos da promessa com Isaac. Mas como, então, aqueles que eram gerados segundo a carne, perseguiu o que era segundo o Espírito. Assim também é agora. Você entendeu? O que era gerado segundo a carne, perseguia Isaac. Mas nós somos filhos da promessa. Não somos gerados pela carne, somos gerados pelo Espírito. Mão Branda, ele nos ensina que um eleito não persegue outro eleito. Você está entendendo? Um eleito não persegue outro eleito. É sempre os reprovados que perseguem os filhos de Deus. O que eu quero dizer para você nessa oportunidade, nesse momento gostoso que estou aqui nesse pequeno riachozinho, dizer para você, irmão, nunca persiga ninguém. Às vezes você pode dizer assim: bom, eu não estou perseguindo ninguém. Mas às vezes o seu coração está odioso, pesado. Às vezes ele está assim, metralhando, né? É uma perseguição. Às vezes você não persegue literalmente a pessoa, mas às vezes você está matando a reputação que lhe resta. Profeta de Deus, na mensagem Pondo ao Lado de Jesus, ele diz que a maneira cristã não é você cavar um buraco e tacar aquele irmão para mais dentro do buraco. A maneira cristã, sabe como que é? É você dar a mão para esse irmão. É esse irmão mesmo que você está aí criticar. Esse irmão que você está aí desejoso que ele some da igreja, que ele desapareça do mapa da terra. Esse irmão que às vezes, o profeta diz, de um lado, ele já tem muito pecado contra ele. Não vá pegar mais pedra e empurrar para mais dentro do buraco, tampar o buraco. Não, a maneira cristã é você dar a mão para esse irmão e tirá-lo do buraco. Você já pensou se você, em vez de criticá-lo, em vez de falar mal dele, você fosse na casa dele e dissesse: irmão, eu vim aqui tomar um café com você, eu vim aqui orar com você, eu vim aqui cantar um hino com você. Você já pensou? O sentimento que esse irmão teria, ele ia dizer assim: nossa, eles lembraram de mim, mesmo eu estando nessa situação de pecado, de fraqueza, mesmo depois de tudo que eu falei, eles ainda demonstram que me ama, me considera. Esse irmão ficaria feliz, esse irmão, talvez com uma palavra amiga, com a palavra de unção, ele se levantaria do mal dele. Às vezes o que acontece é que esse pobre sujeito já tem tanto contra ele, que ele nem tem força mais para ir para a igreja. Ele nem tem força porque lá está um irmão que não gosta dele, tem um outro que odeia ele, lá tem um outro que vira a cara para ele, e ele não tem para onde ir. Talvez uma mão amiga, talvez um Deus abençoe, talvez um convite a ele: vem estar conosco, nós te amamos, você é nosso irmão, mesmo com suas fraquezas, e o Senhor Jesus está aqui para te levantar. Ó, irmão, essa seria a nossa postura com cada irmão, cada irmã, cada pastor que caiu, cada cantor que caiu, ir lá e tentar dar a mão a ele, tirá-lo do buraco. Não perseguir. O eleito não persegue outro eleito. Como você pode dizer que ele não é o eleito? Como você tem coragem de dizer fulano é eleito, ciclano não é eleito? Ele não, Deus não acabou, não encerrou com ele. Eu poderia falar da mulher do bar novamente, quando Mão Branda achou que ela não era uma filha de Deus e condenou em seu coração e pediu para Deus varrer do mapa da terra, mas Deus repreendeu ele e ele teve uma lição e foi e pregou a palavra para o Senhor para ela. E ela pôde contar um pouquinho da sua vida. E ela era uma cristã desviada. Todo mundo já tinha apedrejado ela. Mas ali então ela aceitou Jesus. Menos Jesus. Ela chegou até a perguntar para o Mão Branda: Mão Branda, ele me aceitará novamente? Você sabe a resposta do Mão Branda a ela? Ela com aquela senhora, com aquela roupa curtinha, boca pintada, com dois homens daquele bar, diz assim: bom, irmã, ele está agora do seu lado esperando você voltar. Irmão, o Senhor Jesus está ao lado de cada um que falhou, cada um que pecou.
esperando ele se levantar, esperando ele recorrer aos braços do mestre. Seja um construtor de ponte, não seja um que vai quebrar a ponte. Amém, meu irmão? Deus te abençoe, tenha um dia maravilhoso. Faça algo para o Senhor, vá atrás daquele irmão que fracassou, caiu, e diga: irmão, nós te amamos, vem estar conosco no culto de oração, vem louvar o Senhor conosco hoje, vem estar conosco. Encoraja ele. Este é o papel do cristão, não perseguir, não, mas é salvar. Deus te abençoe, um ótimo dia na presença do Senhor Jesus Cristo.